fogo, porque já tava quente. Se calhar vamos parar aqui no bar para ver qualquer coisa, não? É melhor? Boa noite, eu sou o Pedro Dias, estou aqui convosco na RES TV, a minha primeira vez aqui no RES. Vi uma fila enorme à porta, montes de gente, cheguei à pista principal, completamente cheia, e pensei, sim senhora, RES Pública, top, número 1. E só quero desejar as maiores felicidades ao RES Pública e a todos vós e aos clientes. O maior. Este gajo é o maior. Finalizando, gostei imenso de estar aqui, espero voltar em breve e digo-vos uma coisa, RES Pública, Santarém, até uma próxima.